galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Crazy. E bom, galera, dessa vez aqui trazendo mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje trazendo episódio número 2 da nossa série de Dinastia Craft. E bom, galera, mano, no episódio de hoje eu vou tentar matar o Mago Nez. Eu vou matar o Mago Nez ali. Porque, cara, vocês vão ver que eu vou matar uma... Ih, rapaz. Ele tá preso. E aí, doido? Aqui é Miranha, rapaziada. O cara tem a armadura do... A roupa do Robin e os poderes do Homem-Aranha? Exato. Não, não. Eu jogo com você. Não, não. Não, a minha roupa do Homem-Aranha é muito massa, mano. Olha isso. Tem até o óculos aqui, velho. Você é louco. Eu preciso de um desse. Não, depois eu te arrumo um. É na loja do Bruno Bert, velho. Ele ensina a sarrar. Eu vi seu nomezinho por aqui e eu acabei decidindo te entregar um presentinho. Não sei se você tá muito de início, eu sei nem se você vai usar, mano, mas ó, tá aí, ó. Que isso? Ô louco, velho. Armadurinha Tunai pra você desfilar na cara das inimigas. Ah, não. Como coloca aí? Já vixe, assim. Agora eu tô parecendo o Gogo Boy, pega! A dancinha aqui. Eita, não sei fazer a dancinha. A dancinha aqui é do Gogo Boy, vai. Só requebrando. Nossa, velho. Só no passinho, só no passinho. É o Crazy Popozão pra fora, velho. Que isso. Oh, obrigado, mano. Já aproveita, fica com o abacaxi, que é a melhor fonte de alimento aqui desse servidor, porque tá escasso. Nossa, tá escasso, tá escasso. Ó, esse cara é humilde, galera. Não, sério, sem zera. Quando eu tiver cheio dos itens, eu vou dar uns presentes pra ele. Não, mas aí, eu já vou te fazer um convite, mano. Que mais pra frente, depois que eu me equipar, eu vou tentar matar todos os boss do Twilight, mano. Ô, louco! O que você acha de ir comigo? Eu vou, só pra ser alívio cômico, que o tanto que eu vou morrer lá não é brincadeira. Não, não, não vai conseguir. Eu vou só pra ser alívio cômico. Ó, vai, vou é sério. Sim, vou sim. Vai eu, o Alzinho e o Caipira até agora, você vai também? Ô, louco, você carregado, você carregado. Vai nada, fi, mano. Vambora. Eu nunca joguei modpack, você que tá falando que você ia ser carregado, mano, não sei nem... Eu também não, eu só joguei um modpack, que foi Pixelmon, só. Eu também, eu só sei jogar Pixelmon. Só sei isso, mano. Vamos atrás do Mewtwo. Vou capturando os boss, vou chegar lá capturando os boss já. É isso aí, mano, já vamos jogar Pokébola e tudo, mano, mas valeu aí pelo presente. É isso. Não, tô. Quando vocês forem lá, vocês me avisam. Calma aí, calma aí. Sabe o que é isso daqui? É a chave, a chave pro meu coração. Túmulo, cara. Não, é a chave pro meu coração. Louco. Não, aí é diferente, é diferente. Isso é louco. Gostei, gostei. Fica com a minha, tô. Ô, louco. Aí, é recíproco, galera. Resolvido. Ô, valeu, mano. Mano, eu vou matar o Mago Nez. Você sabe onde o Mago Nez fica? Mano, é aquele da torrinha de mago, né? Que tem aquela workbench estranhona. É aquele lá que ele buga não, toda a sua tela. Se eu não me engano, tem um lá perto da minha casa. Bora lá, depois bora lá. Onde fica? Vamos lá, vamos ver se... É 4 mil blocos daqui, velho. Eita, acho melhor não. Quando você tiver com o estilinguinho assim, ó. Calma, ah, não, peraí, eu acho que eu tenho aqui, calma. Ling, ele... Você vai ser jogado pra longeão, só que você vai morrer de queda, então... Faz a bota que você sai pulando assim, mas ao mesmo altura você consegue continuar. Eu fiz a bota aqui. Pronto. Aí você não leva dano de queda, só se você segura shift. Ah, não, aí é aí delícia. Você meio que para o pulo. Aí sim. Quando você arranjar mais slime, tem pode ser do verde, pode ser daquele slime azul. É que esse aí foi o tonelado que me deu. Só que ele me deu meio pack, mano. Eu tá fiz o meu e nunca isso. Mais usei, tá ligado? Ó. Oh. Exato, dá pra se locomover. Agora eu sou o Miranha do slime, mano. É isso, é isso. Mano, é a união, mano. Miranha e Robin, cara. Pega de si, Marvel. Super-heróis do server, é isso. É, mano, vamos salvar todo mundo. Não, nós vamos ser os heróis. Nós vamos ser os heróis que vai matar os outros, mano. Tá mais pra isso, velho. Mano, eu sou acostumado a jogar 1.8 aqui, eu não consigo fazer jitter click, doido. É sério. Verdade. Eu já olho o mob e já tô assim, ó. Exato, olha o mob tá lá clicando. É, mano. Falei que eu vou em busca do Mago Nez, mano. Agora? É, mano, agora, mano. Se eu não me engano, tem um em cima. Ah, atrás de você. Vixe, olha o rosto do louco. Ah, você ganhou o rosto agora. Aperta H aí. Tá, deixa eu ver. Ih, rapaz, eu tô parecendo um Noia, mano. Não, eu vou ficar assim, eu tava aparecendo. Que isso, mano. Mano, eu vou em busca tem do. Uns.
Onde tem? Deixa eu ver se eu acho. Qualquer coisa você vai terminando de fazer seus negócios aí. E eu vou ver se eu acho uma torre daquele. É que a maioria, a galera tá passando e tá matando. Não tá deixando vivo. Ah. Que o cara dá dano pra cacete, os caras vão e matam ao invés de fugir ou coisa assim. Eu quero lá. Me vingar dele. Então, os caras matou um monte aqui perto. Você vai achar uns 3 no bloco daqui, mano. Eu vou em busca. Então é aqui que começa a minha jornada. Chupa, velho. Você é doido, ele salvou a gente dos itens. Agora vamos em busca do Mago Ness. Tá, aqui eu acho que é alguma coisa abandonada. E vai ser bom explorar. Eu acho que se alguém já deve ter vindo aqui. Caramba, deu bastante item, galera. Eu acho que é provavelmente alguém já veio aqui. Ou. Eita, rapaz. Vixe, que barulho é esse? Vixe. Deixa eu matar esse. Vixe, galera. Oxi. Meu Deus, que é isso, galera? Um barulhão aqui. Eu não sei o que que é isso, mas tá um barulho muito. Ah, você tá me. Sério? Um hit? Um hit? Mentira! Vou morrer de novo. Só quero meus itens, tropa. Só os meus itens. Eu não sei se a fonte do poder vem disso. Beleza. Mano, tô explorando. Tá, os bichos aqui já tá. Um tá vivo. Ah, de novo, cara. Na caconda do papai no colinho aqui. Vamos lá. Oi, oh, que fofo. Tô sendo levado aqui no neném aqui. Vamos lá. Caramba, vocês manjam pra caramba de modpack. É o primeiro modpack que eu jogo, velho. Super Witch. Vixe, foi aqui mesmo. Ah, muito melhor que o Witch, velho. Pois é? Ah, eu tô morrendo. Mano, eu tô com medo. Eu tô com medo de entrar, velho. Deixa que eu entro ali, eu mato ela. Oi, Zé, diga aí. Eu tô achando levemente que o The Witchman tá muito melhor que o Witchery. Tem que entrar no claro, shift, é? Pra ela não ver? Não, eu nem sei, eu só entrei, meu. Cadê ela? Ela tá nem embaixo, tá lá embaixo. Ah, nela não, aqui era o cara da... Nossa, ela matou muito aqui. Tipo, chute. Leve é um susto. Que esse? Dois mil anos depois. Pegou todas as chaves? Deve ter um bocado de chave aí, pelo que eu vi, tu morreu umas 3 vezes. Tocou outra chave, mas não tem nada de importante. Minha armadura tá aqui comigo. Ah, então você pegou o principal. Mano, foi muito na cagada. Eu entrei no shift e cliquei e foi. Cheguei junto, cheguei junto, cheguei junto. Chega aí. Ai, rapaz. Nossa. Cadê a venda? Nossa. O lag, tá frio, velho. Peguei, Piti, ó. Mano, meu FPS tá muito baixo, velho. Tô com a venda aqui. Agora eu vou conseguir matar ela? É, pra conseguir. Ô, Zai, a gente tá sem cura aqui. Acho que era o último que tinha. Vou lá atrás. Eu tô ouvindo a risada dela. A safada ainda ri. Ah, rapaz. Sim, ela dá uma risada. Quando ela me matou, eu fiquei bolado porque ela ficou rindo da minha cara. Eu acho que ela agora correu, mano. Oxa, aqui pra casa, achei ela. Achou? Chega aí. Achei. Pois é. Fazer uma Magnum Torch aqui pra casa? Pode ser. Ela tem 100 de vida. Tem 100 de vida? Vixe. Porque tem uns bichos aqui que, pelo amor de Deus. Matei a medusa, moleque. Caramba. Eu matei. Aí? Vixe, rapaz, eu tô com a cabeça dela, velho. Cuidado, você pode usar uma vez só, viu? Se tu mirar em alguém, alguém vira pedra. É? A hit se... kill. Ó. Olha a cabeça da medusa, rapaz. Caraca, moleque, eu matei a medusa, se liga, mano.
Nossa. Clique em mim não, viu? Clique em mim não, viu? Não, vou clicar não, vou clicar não. Você é louco, guarda aí pra trollar alguém. Caramba! Vou trollar o Caipira, mano. Ah, agora eu fiquei feliz, mano. Eu matei a Medusa, velho. Foi o primeiro boss que eu matei na minha vida, mano. Ah, realmente é um bossão. É um dos bosses, né, do West Empire? Sei lá, velho. É, sim. Eu sei que eu matei a Medusa, mano. Nossa, se você pegar uma pedra, você consegue quebrar as estátuas. Uma picareta. Dá pra fazer a Magnum Torch. Deixa eu pegar o quê? Uma picareta, você consegue quebrar. Deixa eu quebrar essa estátua do rato aqui. Mas aí, galerinha, o vídeo de hoje vai ficando por aqui, mano. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Foi meia doideira, velho, mas tamo junto, mano. Quem quiser falar comigo, minhas redes sociais tá passando aí na tela, mano. Junto com o sitezinho roxo, onde eu tô fazendo as lives. O canal de todo mundo dos participantes tá aí na descrição, mano. Vai tá aí o canal do Biox aí que me ajudou. Valeu, Biox. Valeu. Você é crazy. Ah, mano, que isso. Galera, compartilha pra geral, mano, pra tentar chegar a 6 mil inscritos, mano. O mais rápido possível. Falta pouco, galera. Então é isso aí, mano. Mais alguma coisa aí pra falar, Biox? Cara, agradeço muito ter me chamado aí pra ter te salvado, mano. E eu tô fazendo umas lives lá no sitezinho roxo, mano. É isso aí, mano. Eu vou estar deixando então aí, ó, o sitezinho do roxo dele, eu vou estar deixando aí na tela também, mano. Ele vai passar pra mim, eu vou estar deixando aí na tela. Então segue lá, mano. Quero ver todo mundo seguindo e acompanhando as lives dele, velho. Então é isso aí, mano. É nóis, mano. Tamo junto. Valeu.